muito impacto no meio ambiente, né? E quando a gente faz essas atividades que nós estamos fazendo, que é educar a população a fazer a separação e fazer a destinação correta, isso tem assim, um impacto nas finanças públicas, por exemplo. Quanto que a cidade de Guarulhos gasta por ano com a questão do resíduo, do lixo, do resíduo que vira lixo? É um cálculo aproximado, 200 milhões, a cidade toda, por ano. A prefeitura gasta 120 milhões. Se nós retirássemos, Valmir, 35%, que é o resíduo reciclável, que está sendo mandado para o aterro sanitário, e hoje a questão da coleta seletiva é muito importante na cidade de Guarulhos, se a gente já conseguisse retirar 35%, já dava perto de 70 milhões. Se nós conseguirmos fazer todo o trabalho com o resíduo orgânico, transformando ele em adubo, nós podíamos transformar o Brasil de uma maneira tão ecológica, aplicando esse resíduo na agricultura, por exemplo. O resíduo orgânico é 50%, o resíduo reciclável é 35%, e o que vai sobrar é 15%, que é o chamado rejeito, Carol, que é aquilo que não tem jeito ainda, tá? Esse rejeito, papel higiênico, fio dental, fralda, né, descartável, que as crianças usam, nem isso é coisa recente também, porque antigamente as crianças não usavam fralda, vocês lembram disso, né? Todo mundo usava o paninho, né, Júnior? Não usava disso, né, Valmir? E a gente tinha nas nossas casas, né, aquelas sacolas que a gente ia ter no supermercado, aí veio toda essa modernidade, né, plástico, aí você vai lá, aquele monte de sacola e tal. Então, criou-se um problema que a gente precisa resolver. Hoje tem a coleta seletiva na cidade, é muito importante, e até que ela não seja desmoralizada. Porque senão a gente começar também a população não fazer a separação correta e colocar, ela fala assim, ah, é CD, mas as pessoas não... Não adianta, está pagando o caminhão e não faz isso, não, né, tal. Então a gente vai ter que ter um processo de educação da população para aprender a separar os resíduos em três categorias. E essas três categorias é muito simples. Antigamente, realmente, tinha aquele monte de baldes que você ia, né? Você ficava sem saber onde é que você jogava um, onde é que você jogava o outro, você ficava sambando. Agora não, são três baldes. O reciclável, o orgânico e o rejeito. Você acertou isso? Pronto. Só que tem que passar por um processo de educação. E eu acho que esse processo de educação, ele é muito amplo, porque dentro dele nós vamos trazer toda uma conscientização da questão da sustentabilidade planetária. Porque se continuar do jeito que está, a semana passada venceu o prazo que é a capacidade de suporte do planeta. Então nós tínhamos assim, para gastar em um ano, gastou-se até o mês de julho. Agora já está gastando no cartão de crédito fora do débito. Então imagina, quer dizer, a capacidade de suporte do planeta, ele não comporta o volume de coisas que está sendo retirado de matérias-primas e sendo reproduzido e jogado em aterros sanitários. Em torno dos aterros sanitários existem as maiores empresas, grandes empresas, que não querem que a gente faça isso. Eles querem continuar fazendo exatamente, enterrando tudo, enterrando dinheiro. Porque quando a gente fala em resíduo, nós estamos falando em algo que reside valor. Uma garrafa plástica, uma casca de fruta. Então isso tem um valor. E para essas empresas que vivem da questão do lucro e da questão de aproveitar tudo isso e enterrar, para eles é melhor que não, a gente não tenha esse trabalho. Nós estamos na contramão da história, de certa forma. Nós queremos fazer a reciclagem, nós queremos fazer toda a compostagem e só mandar 15%. Olha o impacto que daria. Então, é uma tarefa muito grande da cidade de Guarulhos, acho que todos os brasileiros, do mundo todo, a gente fazer o processo do nosso próprios resíduos. Já existem cidades lixo zero. Inclusive, o Jorge tem um, se ele trouxe o livro aqui hoje, mas, por exemplo, São Francisco, nos Estados Unidos, que adotou esse modelo dos três baldinhos, é uma cidade de lixo zero. Eles mandam menos de 10% para o aterro sanitário. Então, é possível a gente fazer isso. E nós assumimos um compromisso com o Instituto Lixo Zero, num encontro que teve aqui, que é assim, assinamos esse documento, Valmir, em nome de vocês. Todo mundo que está aqui tem um nome lá, que foi o fiel depositário do assunto, né? Até 2040, a gente tornar a cidade de Guarulhos lixo zero. O que nós queremos mandar só para o aterro sanitário? Só 10%. E nós queremos tratar todo esse resíduo que a gente tem, reciclar o orgânico e o rejeito. Foi assinado o documento. E agora nós estamos numa fase
que é uma fase de a gente entrar no, nesse processo de educar a população a fazer isso, que a coleta seletiva já tem, só que a gente precisa abarrotar o caminhão, saber onde que ele passa, que dia que ele passa, que hora que ele passa, como é que ele vai fazer isso. Então é uma tarefa, eu acho que os livros ajudam nesse sentido, mas é uma tarefa nossa, de todo mundo que está nessa sala, de pessoal que está aqui na Bienal, as escolas públicas, as escolas particulares, como vocês estão dando exemplo na escola pública, né? Então, da minha parte seria isso. Eu não sei se eu poderia ver com vocês, se vocês têm questões para fazer, colocações, observações. Carol tem, então, microfone para Carol, tá? Tá desligado, tem que ligar. Liga.